Vai deixando o joinha, se inscreve aí no canal, tá bom? E me segue lá no Instagram. Eu vou juntar essa parede linda, maravilhosa, que eu estou apaixonada. Eu que vou fazer, gente. Então eu vou mostrar passo a passo para vocês como que eu vou fazer, tá bom? Vem comigo para vocês verem. Então, meus amores, agora eu coloquei aqui o rejunte, ó. Cinza. Esse aqui, ó, que eu tô usando, ó. Tem o branco aqui também, que se der tempo eu vou fazer o banheiro. Espátulazinha. E vou jogando água. Vai jogando devagar, se você for fazer aí. Tem que ficar tipo a massa, sabe? De bolo, assim, cremoso. Pra você tá passando. Daqui a pouco eu mostro o ponto pra vocês. Aqui, minha filha, já tô entendendo tudo de pedreiro. Se você tiver uma luva velha aí, usa, viu, gente? Até essas luvas que vem na caixinha de tinta... De cabelo também é bom usar. Eu vou usar essa daqui, ó. Pra não ficar sujando a mão. Se tiver uma colher velha também, eu vou mexer isso aqui. Fica mais fácil, eu acho. Só como a gente tá na obra, tem que ver o que tem, né? A gente improvisa aqui. Um pouquinho que tá quase. Gente, a massa tem que ficar assim, tá vendo? Ó. Já tá no ponto. Você vai precisar, gente. Ó, um pote velho, né? Pra fazer. Esse aqui, ó. É o EVA. É um pouquinho mais grosso, tá vendo? Se você não tiver, pode ser o chinelo velho aí. Que tiver aí. Aí, primeiro passo. É limpar. Ó. Eu limpei tudo, peguei o paninho aqui, ó, esse paninho, deu uma limpadinha, na luva que eu aqui, e deu uma limpadinha aqui também, ó, tá vendo? Já tá bem limpinho, tá vendo? Mas aí eu fiz assim, ó, só pra dar uma tiradinha de massa com isso aqui, ó, mas, ó, é isso aí, agora eu vou começar a passar aqui, primeira vez que eu faço isso. Mas não tem erro não, gente. Vamos lá. Agora, meus amores, eu vou mostrar pra vocês, ó. Vamos colocar a luva, né, pra não sujar a mão. Fala que eu corto. Cuidado com o fio, tá? Desencapado aqui, tá? Que tem? Não tá encostando. Tem fita isolante no carro lá, mas se você encostar, você vai levar um choque. Só tô te dando um toque, ó. Tá, velho, ó. Então, meus amores, já coloquei a minha luvinha aqui, agora a gente vai pegar a massa aqui, ó. O marido fez, colocou eu nisso, né? Fazer, então vamos fazer, né? A minha caseira não fala o nome. Então vamos lá. Eu vou pegando assim, ó. Só pra vocês verem, ó. Com isso, vou passando assim. Diz meu marido que é assim. Roça bem uns buraquinhos para entrar bem, sabe? Vou mostrar de pertinho para vocês.
Tá vendo, gente, como tá ficando? Aí você dá uma limpadinha assim, ó. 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 Pra não ficar tão sujo nós se limpar. E nós mulheres gostamos de fazer um negócio bem feito, né? Ó. Não é bom passar o pano agora não, tá, gente? Espera secar um pouco pra passar o pano, tá bom? Mas sai fácil, viu? Olha que perfeito. Vou fazer isso em todas e mostro pra vocês. Olha, gente, já fiz tudo isso não, né? Mas devagarinho, ó, tô fazendo, sem segredo não, facinho. Depois, quando eu terminar tudo, aí eu venho limpando, entendeu? Não pode pegar muito aonde você passou o rejunte aqui, ó, pra não soltar, não sair. Amanhã eu acabo. Vou dar risada, né? É, sem problema. Amanhã não, tá? Só amanhã é segunda. Amanhã pode trabalhar nós, segunda? Agora eu só vou filmar quando eu acabar o resultado, tá bom, gente? Tchau. Uma hora depois. Oi, meus amores. Como vocês podem ver... Ó, já tá secando, viu? Aqui eu não passei pano, não. Tá secando, ó. Passei aqui também bonitinho, ó. Tá secando. Já finalizei toda essa parte. Agora eu vou pôr a escada. Eu podia tentar usar a escada de casa, mas esqueci. Então eu vou pegar e vou começar fazendo esses aqui em cima, ó. Aí quando eu terminar em cima, eu já vou limpadinha aqui, limpadinha aqui. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Então é isso aí, vou botar minha luva. Daqui a pouco eu volto. Tchau! Mãe, tá te filmando. Oi, gente. A gambiarra que eu fiz aqui, ó, pra me rejuntar aqui, ó. Tô chegando na metade. Agora vou fazer isso aqui mais pra lá, não sei. Vou ter que subir na escada mesmo. Valeu, gente. Daqui a pouco eu volto. Gente, deu medo pra cair de rir. Olha aqui a gambiarra. Mas tô conseguindo acabar. Só quis mostrar aqui um pouquinho da gambiarra aqui. Daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês, tá bom? Gente, olha aqui. Aqui eu subi na escada, ó. E passando. É isso aí. Tô com medo de cair? Tô com medo de cair. Mas fazer o quê, né? Tô quase, hein, ó. Tô chegando no final. Daqui a pouco eu vou de novo. Amém. Chegando no último. Amém. Graças a Deus. É isso aí, gente. Se a gente não pegar filho, não fazer, né? Pagar, né? Pagar tudo é caro, filho. Então, se a gente pode fazer, então a gente vai fazendo devagarinho. Todo final de semana a gente tá aqui fazendo alguma coisa. Então, é isso aí. Daqui a pouco eu volto. Oi, meus amores, como vocês podem ver, já acabei tudo aqui, sobrou ainda um pouco de massa e eu vou fazer aquela paredinha 3D, vou mostrar pra vocês. Limpadinha com pano, tá? E passar o branco. Aí aqui eu já terminei, tá vendo, gente? Como vocês podem ver, tem que esperar secar pra dar uma limpadinha com pano, tá bom? É isso aí. Aí sobrou esse aqui, ó. Vendo? Agora eu vou fazer isso aqui, ó. Vou mostrar pra vocês.
Virei. Deixa eu afastar aqui. Ó. Eu vou fazer esse mais barulho. Pera aí. Olha, gente, agora eu vou fazer ali, tá bom? Aí depois eu mostro pra vocês. Meu marido tá pondo patente, por isso tá esse barulho. Depois eu mostro o resultado também do patente. E as pedras na janela também que eu não mostrei, tá bom? É isso aí. Terminei, meus amores, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Faltou isso aqui, ó. Esse pedacinho que eu comecei lá de cima, tá vendo? E aqui, ó, do ladinho. Porque a massa não deu. É, ele comprou só 1 quilo. Meu esposo, foi 1 quilo pra fazer essa e essa metade aqui, ó. Falta bem pouquinho, ó, pra finalizar. Agora eu vou dar uma limpadinha nessa branca, vou começar naquela da frente. E fazer a branca. Tô com os dedos doendo. Então vamos lá, né, gente? Coragem, vamos lá. Ó, vou mostrar pra vocês aqui de pertinho, ó. Ó. Como é que ficou? Tá vendo? Bem fininho, bem certinho. Ó, aqui, ó. Também eu passei, ó. Ó. Fechando tudo. Aí faltou esse. Tá vendo? Que pena, né? Que não deu esses 4 aqui, ó. E finalizar a risquinha aqui, ó. Agora tem tudo essa, gente, ó. Não sei se eu vou conseguir, não. A massa dá, que ele comprou de 5 quilos. Mas, olha, vou limpar isso aqui, tá vendo? Então, tá imundo, passar um paninho, dar limpadinha e começar a preparar. Depois eu mostro pra vocês, né? Você já viu ali, não precisa estar mostrando de novo. Limpinho e sujo. Dá pra ver aí? Ó, todo sujo, ó. Esse aqui eu já limpei. Ali em cima é com a escada, ó. Aí eu vou pegando esse paninho aqui, ó. E vou fazendo, ó. Não tem segredo. Aí se tiver alguma massinha assim, ó. Ó, você faz isso. Vou mostrar de pertinho pra vocês. Ó, tá vendo ali? Tá todo sujo. É mais uma limpezinha assim, gente, só pra gente passar o rejunte, ó. Vou mostrar aqui bem de pertinho pra vocês, ó. Ó, passou o paninho. Se tiver sujo aqui, ó, pega essa faquinha aqui, ó. Faz assim, ó, só pra dar uma... Já troquei de luva, porque aquela lá rasgou, como vocês podem ter visto aí no vídeo. Ó. Isso aí, agora eu vou finalizar logo essa parede. Olha, gente, tudo limpinho. Parabéns para mim, né, amor? Dá parabéns, amor? Dá parabéns? Parabéns. Ah, tá. Já ia apanhar, já ia dormir no sofá. Ó. Aqui tem que limpar, já pode limpar, não pode, vida? Pode, com pouca água. Tá, com o pano bem espremidinho, gente, ó. Ó. Todo limpinho, agora... Ó, aqui também, ó, limpei tudo, gente. Ó, aqui também, ó, pra rejuntar já, limpei logo tudo, que aí só rejuntar fica mais fácil, ó. Agora eu vou usar esse aqui, ó, ó, branquinho, tá vendo? Agora eu já mostrei o processo como é que faz, vou fazer aqui mesmo e vou fazer aqui. Depois eu mostro pra vocês aí se eu finalizei a parede toda. Gente, olha, a gente compra todas as caixas que, todas, todo... O que falta aqui na casinha nova pra mudar, aí a gente já tá saindo, né? A moça fala, cadê o dinheiro? Aí a gente fala, você achou um diamante de vez de um dinheiro? Aí ela fala depois, eu tô rica! E aonde é esse diamante, você achou? Uma pedra. Dentro de uma pedra? Aí ela fala, eu tô rica. Aí todos vão atrás dela, aí ela corre, vai na rua e sobe em cima de um prédio e os outros estão escalando. Que linda a sua história. Tchau. Ele quis falar, gente, ó, inventou essa historinha. Sapeca. É um diamante de verdade. Deixa eu ver. É meu. Ai, que legal.
Olha lá, olha onde eles estão tirando, falando que é diamante. Aqui, olha o quanto. Eu vou mandar um. Eu vou mandar um diamante pro Gabriel. Ok, e pra improvisar dentro da minha meia. É, sujando a meia. Quem vai lavar essa meia depois? Mãe, diamante, mãe. Diamante tá rico. Mas só que fala com meia. Os amores, já finalizei, ó. Olha o branco. Finalizei tudo, ó. Tô cansada. Ó, desse lado. Olha como ficou lindo, rejuntado. Ali tô bem, ó. Tudo bonitinho, ó. Cozinha finalizada. Eu tô cansada. A gente vai sair agora. Aí depois eu vou vir só pra limpar. Entendeu? Pra tirar um pouco o grosso. Porque não vai ficar à noite, por isso que eu não vou filmar pra vocês, tá bom, gente? Ó, ficou lindo, né, com o rejuntado. Aí sobrou um pouquinho da do... Eu vou comprar a cinza que faltou ali, ó. Aí já vou finalizar aqueles ali. Mas ó como ficou lindo. Aí sobrou um pouquinho da branca. Ó, o patente tá assim, ó. Sobrou um pouquinho da branca, tá vendo? Dá pra perceber, ó, ali escuro, ali mais branquinho. Aí eu coloquei aqui, ó. Aqui a pedra já tá colocada, ó. Aqui o patente, ó. Já tá quase finalizando, ó. Tá vendo? Aqui as pedras que eu falei pra vocês, ó. Já tá tudo colocado, ó. Ali também, ó. Deixa eu mostrar aqui também pra vocês. Aí, gente, eu vou finalizar o vídeo aqui. Depois eu mostro o vídeo já tudo limpinho, tá bom? Com patente já colocado, ó. Ó, aqui também, aqui, ó. Tudo a mesma pedra, gente, ó. Ó, já tá colocadinha, ó. Tá vendo? E o do escritório também, que por enquanto vai ser o nosso quarto, também tá colocado. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui nossa barraquinha continua, ó. O patente aqui também, ó. Tem mais um pra colocar, ó. Eu não vou entrar ali não, que vai tá ruim. Ó, mas ali também já tá finalizada a pedra. Ó, é isso aí. Essa semana agora que vem, hoje é domingo. Essa semana agora a gente finaliza com o cara com a janela aqui. Se Deus quiser, vai estar a janela. Deixa eu despedir agora de vocês. Vou virar a câmera aqui. Então, gente, tô descendo aqui. Igual eu falei, a gente tem um compromisso agora. Então, tô saindo aqui. Já é umas 3 horas já. Tá esse sol ainda lindo. Vou agora dar uma saidinha, comprar o que tá faltando. Tem que comprar também um negócio ali pra finalizar o patente. Acho que é espuma, memesopô, sabe? Espuma que incha. Eu não sei o nome. Aí eu mostro pra vocês no próximo vídeo, tá bom? Já finalizado. Tá bom, gente? Desculpa aí não ter muito conteúdo, foi isso que a gente fez no final de semana, que deu pra mostrar pra vocês. Já estou muito feliz por essa etapa já. Bom, um beijo, meus amores, e até o próximo vídeo, tá? Já deixa o joinha, se inscreve aí vocês que é novo, tá bom? Tchau!